descascava e ele tinha o capricho de dar uma tampinha para cada criança. Quem não tem histórias como essa para contar? Eu me lembrei muito do meu pai, né, que ele descascava as laranjas para a família toda, né, para os filhos todos. Nós sentávamos em volta e ele ia dando uma tampinha para cada um, porque criança sempre quer tampinha, né? E aí ele ia dando uma tampinha para cada um. Tadinho, só que ele tinha que chupar o resto da laranja, né? A alimentação diz muito sobre quem somos e de onde viemos. Mais do que sabor, tem muita emoção envolvida. E essa foi a proposta da segunda edição do Food Revolution Day Campinas. Esse ano a gente procurou colocar a comida como patrimônio imaterial, para resgatar a questão da culinária como parte da nossa história. Uma das oficinas mais disputadas foi justamente a que se chamava Culinária de Afetos. De olhos fechados, as pessoas primeiro sentiram o cheiro das frutas, ouviram causos e assim reativaram as memórias. Qual foi sua A minha fruta foi goiaba. E ela te remeteu ao seu avô? Ao meu avô, porque eu lembro lá do meu tempo de criança, em cima da árvore, minha avó falando, menina, desce da árvore, desce da árvore. E aí eu lembrei muito disso. Eu me lembrei muito da relação da minha família com os meus pais, então assim, a gente ficou bem emocionado durante a oficina, foi muito bacana. Quando a gente vai para a mesa para confeccionar a receita, aqui no caso a gente só fez uma salada de frutas, e a gente fala, só fez uma salada de frutas, mas a gente fez uma salada de afetos acima de tudo, de lembranças e de experiências que vão sendo trocadas e vão ressignificando o nosso olhar para a vida. O Food Revolution Day faz sucesso no mundo todo. Ele foi criado pelo chef celebridade Jamie Oliver. O foco é a alimentação saudável. Em Campinas, quem recebeu novamente tantas cores e sabores foi o CIS Guanabara, o Centro Cultural de Inclusão e Integração Social mantido pela Unicamp. E o food realmente veio como essa parceria consolidada de fazer com que as pessoas cozinhem mais, compartilhem mais, comam menos fora de casa, que elas comam coisas mais saudáveis, saibam o que estão comendo. A gente vem se empenhando, né, em construir movimentos aqui na região que tragam cada vez mais para o público em geral essa pauta da alimentação saudável e da transformação que o sistema agroalimentar tem que ter, né? Isso envolve também as transformações no campo para que a gente garanta a saúde através do alimento e não essa agricultura de morte que a gente vê todo dia no nosso prato. É, Giovana, e pelo jeito vocês e tantas outras pessoas estão conseguindo mudar hábitos de muita gente. A turma de jovens do ensino médio, consciente da importância de se ter uma alimentação saudável, livre de agrotóxicos, veio prestigiar a feira de orgânicos. Eu não pensava muito em mudar o hábito de comida, não, mas depois que eu comecei a ter aula de nutrição e ver realmente o que acontece, eu estou começando a mudar aos poucos. Eu consumo na minha casa, sempre que possível a gente trabalha numa entidade que a gente está planejando fazer uma horta para fazer um produto orgânico e levar para os meninos esse conhecimento e tentar ter a sustentabilidade, a noção de alimento mais saudável. Eu já estou no orgânico há 4 anos, você pode ver que é uma produção menor, mas o lado bom é o doce dos legumes, a cor das verduras de folha, eles não são muito padrão no tamanho, mas compensa muito, a satisfação de você consumir um orgânico é bem gostoso. Com certeza tudo fica mais saudável e saboroso. A torta de legumes feita na oficina do SESI foi um sucesso. Muito positiva, fácil, leve, prática, você aproveita com qualquer legume, muito bom. Saborosa, nutritiva e a gente está usando tudo, né? A gente usa as verduras com talos, a gente está utilizando, né, até as sobras de pão, né? Que às vezes a gente não sabe o que faz com o pão que sobrou de um dia para o outro, a gente está utilizando também nessa torta. Ah, ficou bem gostosa, bem diferente, né? Para quem não gosta muito de legumes também é bem interessante. Tá comendo, que eu gostei. O tema agrotóxico foi debatido a partir da exibição do filme O Lucro Acima da Vida, que conta a história da contaminação do meio ambiente de centenas de trabalhadores na fábrica da Shell, em Paulínia. O caso, levado à justiça pelo Sindicato dos Químicos Unificados de Campinas e região e pela ATESC, Associação dos Trabalhadores Expostos a Substâncias Químicas, teve a maior indenização por dano moral coletivo já determinada pela justiça brasileira.
Eu achei muito legal, até porque minha mãe, ela tá defendendo uma parte disso também. Eu não sabia que aconteceu isso daqui, que eles ganharam uma causa de uma empresa que era muito forte. Eu achei muito legal o filme. A gente vai na feira, acha que tá consumindo alimentos lindos, maravilhosos. Não. Quanto mais bonito o alimento, mais agrotóxico. O Brasil hoje é o principal país consumidor de agrotóxicos no mundo. Trazer esse filme do caso Shell, que as pessoas foram contaminadas pela produção de agrotóxicos, de pesticidas, tem tudo a ver com essa temática e nos alegra muito, porque foram 12 anos de luta para reparar um crime ambiental da Shell e da BASF. Os produtos transgênicos, tão prejudiciais à saúde, também tiveram destaque nesse Food Revolution Day. Agora que estamos aí com o Congresso que está votando a favor de tirar essas questão do transgênico das embalagens, por exemplo, a gente saber que a gente está atrapalhando a saúde da população, deixando eles desinformados sobre uma coisa dessa, né? Então acho que esse tipo de atividade é muito importante e necessário nesse momento que a gente vive, né? Neste stand, o que chamava a atenção era a quantidade de açúcar e sal encontrados em alimentos industrializados. Uma bebida achocolatada de 200 ml, que muitas crianças consomem, tem quase 6 colheres de chá de açúcar. E o medidor de consumo de água na alimentação também deu o que falar. Fiquei chocada. Aquele do milho ali, ó, 1 quilo de milho, 900 litros de água. A gente não tem ideia, né? Eu tô surpresa, porque é muita água durante uma semana só. É muita água. Só com alimentação? Só com alimentação. Fora banho, roupa, um monte de coisa mais. Nossa. Quanto você tá consumindo? 94 mil litros por semana. E eu consumo muita, eu gosto muito da carne. Olha a carne, só a carne já dá um índice muito alto. E para encarar a boa alimentação como terapia, a oficina de Hortipet semeou o reaproveitamento, a simplicidade e a qualidade de vida. Muito bom, muito útil. Todo mundo deve ter em casa uma hortinha para se alimentar melhor. Com o reaproveitamento, ainda melhor ainda, né? Nada como reciclar com inteligência. O que você plantou? Aí eu tenho uma muda de manjericão e o Ora Pro Nobis, que é uma planta, um alimento não convencional, né? Que é rica em proteína. O Food Revolution Day tem esse compromisso de despertar e conscientizar mais e mais pessoas sobre a importância da preservação do meio ambiente e do incentivo à alimentação saudável. O dia passou, mas as histórias, as vivências e experiências estão se multiplicando com certeza. Uma alimentação natural é bem melhor do que uma alimentação industrializada. Então a gente prega isso também. É engraçado porque um dos pesquisadores, que é o Michael Pollan, que fala sobre isso, ele diz que se você tem um alimento e que ele tem uma lista de ingredientes do qual seu filho não sabe pronunciar ou você não conheça, não coma esse alimento. Porque muito daquilo que está lá não está disponível na natureza. Então a gente tem que prestar atenção nisso. Um alimento que é da natureza, ele tem todos os seus benefícios, todas as suas vitaminas, todos os minerais. Já um produto industrializado, a gente não sabe nem como ele foi feito exatamente. Então é difícil, então por isso que a gente tem que partir para a alimentação saudável, para a melhor qualidade de vida. Música.